cheio. Você comprou na loja ou comprou foi na Farfetch? Comprei na loja. Ah, não, foi o seguinte, eu vim na Farfetch, peguei a foto dele. O que que eu disse? Meu Deus, Rafão! Só explicando o que é esse vídeo. Eu tinha colocado um dinheiro na conta do meu amigo Rafão e eu falei, pô, abre aí umas caixas, tá ligado? Vamos ver no que dá. Eu abri apenas 15 caixas. Eu nem tava prestando muita atenção, eu tava assistindo um vídeo super aleatório. Enfim, mas o inesperado aconteceu e não foi uma faca qualquer. Foi uma baita Blue Jay. CSGO.net com certeza é o melhor site para abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Nesse mês, utilize o cupom Emerald para ganhar 40% de bônus e participar do sorteio que eu vou revelar em breve, mas eu garanto que vai deixar muita gente de boca aberta. Link do site na descrição. Vermelha, né? Porra, já mostrou que sua conta tá abençoada, velho. Benção, então, benção. E Deus abençoou. E vai vir uma faca, não é mais quem. É, nem precisa ter emprestado a faca. Você já vai conseguir uma agora. Então, pra pagar o resto do PC, caralho, essa aqui não é dois cliques, só que na no... Diga. Tio, que vídeo você falou isso, Ria? Tio, não tem vídeo que você fala assim? Galera, tenho tantos anos de canal. Cala a boca, puta. Ah! Ai. Deu maior grito, tio. Tá bom, se você pegar uma caixa que é barata, dá pra abrir mais umas 12, 13. Cara, que ele tinha muito tênis, que nem a gente hoje, mas ele guardava. Ele era um colecionador. Era um colecionador, e ele acabou vendendo pra mim. Primeira vez que eu vi um story seu, me mandaram você fazendo unboxing dos seus outros cabana. Era exatamente isso. Quando você comprou na loja ou comprou na Farfetch? Comprei na loja. Ah, não, foi o seguinte, eu vim na Farfetch, peguei a foto dele. O que eu disse? Que isso? Meu Deus, Rafão! Meu Deus, Rafão! Que é essa? Rafão! Rafão! Você tá gravando? Rafão! Não! Que troll é essa? Não é troll! Rafão! Não é troll, tô vendo o vídeo! Não, tô vendo, eu tava vendo o vídeo! Meu Deus! Rafão! Isso é troll, isso é troll. Não, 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 não. Mano, eu compro esse careco, mano. Isso é troll. Isso é troll. Rafão, eu tava vendo o vídeo, mano. Isso é troll. Piado. Isso é troll. Ô, Ian. Rafão. Essa merda tem azul, véi. Tô usando. Mano, tem azul pra caralho. Sai, essa merda é troll. Olha, mano, isso, é verdade. Mano, é verdade, Felipe. Eu tava vendo o vídeo, eu tava vendo a tela, mano, assim. Mano, eu tava entendendo. Mano, eu tava distraído. Aí eu só me falando. Aí, ó. Aí eu olhei pro lado, no segundo monitor, tá ligado? Qual que é o bagulho, Rafão? Põe um negócio ali pra ver. Aí. Nossa, viado. Tio, eu tava louco falando. Essa porra não pode perder tempo não falando sozinho, tio. Você tava falando sozinho, a gente tava cagando pra saber. Não, não, mas eu tava, tipo, eu tava vendo o vídeo, aí eu desmutava. Tio, você não tava gravando não, Rian? Tô, eu gravei essa... Você gravou 20? Mano, isso é inacreditável, viado. Eu não tô acreditando nesse idiota. Atenção na abertura do pai. Tipo, mano, que bagulho maluco. Foi o seguinte: foi aberta na conta do Rafão, pelo Rafão, mas eu que paguei a caixa e eu que paguei as chaves. Foram, tipo, 15 hoje e eu já tinha aberto na conta do Rafão ontem, acho que umas 10. Então eu paguei 20. Mas não veio, não adianta ele pagar. Eu paguei. Eu coloquei 20. Você pagou essa daqui, tá certo? Vezes 13,99. Eu coloquei R$700 na conta do Rafão e a gente conseguiu essa faca. E aí vocês comentem aí qual a porcentagem minha e qual a porcentagem do. E eu? Descarado. Mas eu acho que o justo é 90-10 e eu ainda tô sendo bonzinho. 90-10, Rafão? O que você acha disso, pai? Oxi! Que porra é essa? 90-10 do seu cu? Eu sou ladrão, rapaz. Eu não gosto de trabalhar, não. Eu sou ladrão. 3 pessoas diz que 33,33%. Cala a boca, mano. O Felipe não participa da história. Quem comentar aí do Felipe vai tomar banho do canal. Eu sempre que dou sorte, pai.